Oi, gente, tudo bom? Hoje a gente vai fazer um cartão, tá? O que que eu fiz? Eu peguei aqui, ó, um papel para aquarela. A gente tem que sempre ver o ladinho certo do papel, tá? Na verdade, como esse aqui é um papel arte, ele é extremamente bom. Então você pode usar qualquer lado, mas o lado preparado é esse lado aqui. Você percebe nitidamente o avesso, que ele tem a textura mais voltada para dentro, né? Um avesso mesmo. E essa daqui que é uma textura que você percebe que é o lado que foi texturizado mesmo para aparecer na pintura, tá? O que que eu vou fazer? A gente vai brincar um pouco. Vamos fazer aí um cartão, tá? Usando fita crepe para mascarar, uma coisa bem simples, um trabalho desse tipo aqui, tá bom? Então vamos lá. O que que eu vou fazer, ó? Como eu vou usar a fita crepe como medida, eu vou marcar aqui, cada um vai ter o tamanho de papel diferente, né? Então a gente faz assim, meio que, ó, vou marcar mais ou menos o tamanho também da largura da minha fita crepe, ó, né? Tá? Vocês já vão entender. Então a gente vai marcando, ó, só para ter uma noção de quantas listas vão caber. Ó. Olha só. Cheguei aqui, tá? O que que acontece? Tá sobrando um pedacinho aqui. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou colocar a minha fita aqui, ó, na metade do espaço que sobra. Vocês vão entender por quê. É um cálculo bem a grosso modo. Lembra que a gente tá fazendo uma brincadeira, é artesanato, ó, com aquarela, para fazer um cartão para colocar num presente, né? Para mandar felicitação. E eu acho super simpático quando ele é feito à mão, né? Feito em aquarela. Olha só. Então agora a gente vai prender esse cartão. Eu tô prendendo aqui no vidro. Pera lá, que como ela essa borda aqui. Pronto, consegui. Bem presinho. Agora vamos lá. Aqui, lá em cima, pra ficar, né? Ó, usei aqui mais ou menos metade do tamanho que sobrou da minha fita crepe. Então, eu vou colocar também aqui uma medida próxima a essa aqui da lateral para eu ter a borda branca do cartão, ó, toda harmônica em si, né? Olha lá, tá vendo? Não se preocupa se dá um pouquinho a mais, um pouquinho a menos, se ficar um pouquinho torto, porque na verdade isso é que vai dar um charme do feito à mão. Tá? Então, ó, coloquei. Agora sim, ó, vou usar a fita crepe como máscara. Vocês já vão entender, ó. Vou colocar aqui, né? Você observa pra ver se tá, né, mais ou menos no lugar legal. Outra aqui. E aí, ó, você faz um, depois você pode fazer vários, fazendo essa brincadeira, tá? Então, ó, tá aqui bem coladinho, tem que ser papel pra aquarela, tá? Senão ele não aguenta, dependendo do papel que você usa. Se eu colocar a fita crepe num sulfite, na hora que eu tirar, rasga tudo. Então, papel pra aquarela, tá? Vamos lá. Agora, o que que eu vou fazer? Eu vou molhar esse papel para fazer um fundo tipo de um lavado variado. Tá bem molhado, tá? Você pode usar, ó, o pincel chato para molhar. É um pincel redondo, esse aqui é o número 10 da Cottman, para fazer o trabalho.
Agora, o legal, escolhe duas cores que você gosta, né? A gente pode fazer com muito mais, mas vou fazer aqui, ó, com esse azul que eu acho lindo. Aí você joga a mancha. É um trabalho, vai, abstrato, de mancha. Bem bonito, né? E aí, vamos lá, vamos escolher uma outra cor. Cada um escolhe aquela que gostar mais, né? Eu amo violeta com azul, acho super bonito. Vou colocar. Você pode jogar aleatoriamente, pode deixar algumas áreas em branco, outras misturar. Tinta de aquarela boa, ela mistura, né? Ela se funde uma a outra. Eu gosto de deixar alguns espaços mais clarinhos, outros mais escuros. Não vou deixar muito branco, não, porque se a gente deixar muito, ó, não vai ter um limite de área onde eu tô colocando aqui a fita crepe, tá? Olha lá, tá bom? Então, primeira parte a gente já fez. Agora eu vou esperar secar. Você pode usar um secador de cabelo para poder fazer a segunda parte. Bom, ó, agora tá seco, seco, seco. A gente tira, olha lá, branquinho. Beleza? E agora eu posso fazer duas coisas. Ou eu posso colocar máscara aqui e fazer novamente o mesmo processo, ou eu posso colocar alguns detalhes já aqui, que é o que eu vou fazer, tá? Então eu vou pegar um pincel Cottman número 6, vou pegar esse outro aqui fininho também, número 3, mas tem esse aqui número 4, prefiro esse número 4. E aí agora vou pegar essa mesma corzinha que eu usei para fazer o fundo. E, ó, pessoal, vou colocar aqui, tá? De qualquer forma, a gente vai mascarar, tem que estar bem seco. Se você não aperta, simplesmente, levemente, deixa bem marcadinho aí no lugar que você quer proteger. E a gente vai agora fazer uns detalhes, né? Tá? Aqui, ó, eu posso vir fazer um detalhezinho de folhinha. Lembra que essa folhinha eu já ensinei em outros vídeos. Você vem com o galinho, pressiona o pincel, de preferência com tinta, né? Não assim. Aí você pressiona, sobe, pressiona, sobe, tá? Bom. Aqui, mesma coisa, tá protegido, eu não preciso me preocupar, tá? Opa! Às vezes eu faço dessa. Vamos lá. Pressiona, sobe. Ó. É bem tranquilo mesmo de executar. É um padrão, né? Que a gente chama. Folhinha tá saindo de lá também. E aí você vai brincando, vai fazendo relaxadamente, crescendo
a decoração aqui. Eu tô meio de mau jeito para não impedir aí o que vocês vejam. Bom, ainda tô com as duas cores que eu usei aqui no fundo. É legal que vai, né, enriquecendo o trabalho, como você faz ele mais colorido. Quem sentir vontade de desenhar antes, faça um desenho prévio, né? Depois vai só colocando as folhinhas. Eu vejo necessidade. Que é só uma coisa de você ir colocando mesmo, formatando a imagem. É uma estampa, como que se fosse, vai um pedacinho de papel de parede, uma estampa corrida. Enquanto ele tá molhado, fica mais bonito, porque daí ele espalha uma outra cor e eles se misturam, formando nuances, matizes de cor mais bonitas. Viu? Ó, eu faço de propósito aqui nos cantos para justamente dar essa sensação, né, de estampa corrida, de que você cortou num determinado pedaço. Ó, pessoal, cuidado com essas gotinhas, porque elas são traiçoeiras. De repente você está trabalhando, cai uma gotinha dessa aí. Ó, milhares de vezes isso já me aconteceu. Aí você tem que ficar improvisando, né? Óbvio. Que também não deixa de ser divertido. Mas, dependendo do contexto, se é um trabalho que você precisa entregar rapidinho, precisa terminar, tem muita coisa para fazer, aí a gotinha que cai, ela vira um sufoco. Tá? São só algumas dicas para vocês terem em mente, né, as coisas que podem acontecer. Enfim, ó, levemente, tá ok. Ó, também, aí eu passo para cá. Como ela já foi usada, tem menos cola. Isso ajuda a não danificar, né, a parte pintada. Se a sua fita crepe tiver com muita cola, procura tirar essa cola em alguma superfície, né? Vamos lá, então. Agora, ó, posso fazer o mesmo trabalho, só que agora eu vou predominância de violeta do lado de cá. Vou fazer diferente aqui. Pressiona, sobe. E aí, a gente tira. Eu vou tirar aqui com cuidado. Bom, e tá pronto o nosso cartão. Tira sempre, ó, lembra que eu já ensinei pra fora, pra você nunca ter o perigo de estragar o trabalho. Às vezes dá uma rasgadinha assim, quando você molha muito, ó, a gente puxa pra fora. É justamente por isso. Ai, que legal. E aí tá pronto o seu cartão, né? Você pode colocar junto de um presente, junto com uma flor, enfim. Aqui você abre, você escreve, né? E é isso.
Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa seu like, que é super importante para mim. Se inscrevam no meu canal. Se você quiser ser notificado dos outros vídeos, clica aí no sininho que a gente avisa. A gente coloca 2 vídeos por semana, tá? E qualquer dúvida, sugestão, qualquer coisa que vocês quiserem escrever, aproveita, faz seu comentário aqui na folha, tá bom? Super obrigada, espero que vocês se divirtam com essa arte e até o próximo vídeo, pessoal!